Good evening, Mr. Schmidt, Miguel Almeida Live for BTV. Boa noite, Sr. Schmidt. Eu gostaria de saber qual importante foi o resultado, tomando em consideração a segunda mão, e qual o segredo do resultado. Muito boa noite. Claro que é sempre importante vencer, particularmente quando jogamos em casa, mas, claro, temos que jogar dois jogos ao nível mais elevado, porque temos que avançar para as meias finais. Acho que jogámos um bom jogo, controlámos o jogo, não demos muitas oportunidades ao adversário, quase nenhumas, aliás, marcámos dois golos e conseguimos remates enquadrados. Portanto, acho que quando conseguimos estar com a vantagem de dois golos, continuamos a criar oportunidades. É verdade que a posse de bola foi importante e também tentámos acelerar o jogo várias vezes. Portanto, jogámos muito bem. O adversário também tem grandes qualidades individuais. Cometeram alguns erros e o Pierre Aubameyang também demonstrou a sua grande qualidade futebolística e é por isso que eles conseguiram marcar um gol. Portanto, o resultado foi 2-1, mas é uma vitória para nós. E claro que na próxima semana o jogo é diferente, a Marseille, mas conseguimos demonstrar novamente que encontramos-nos numa boa forma física e que estamos prontos para avançar para as meias finais. Joana Pires, TV CNN Portugal. Apesar da vitória, hoje o Benfica voltou a ser assobiado pelos adeptos. Pergunto-lhe se percebe a frustração dos adeptos, tendo em conta as expectativas em torno da equipa, o investimento na equipa esta temporada e aquilo que também aconteceu na última semana com essa eliminação na Taça de Portugal e depois com essa derrota frente ao Sporting para o campeonato. Sim, somos o Benfica. É um clube exigente. Fans. E também os adeptos que são exigentes. No fim do jogo, alguns adeptos demonstraram que não estavam nada satisfeitos, mas outros estavam satisfeitos. Alguns continuam a apreciar o trabalho árduo e também a luta dos jogadores. Portanto, temos que sempre que distinguir. Penso que não é nada positivo colocar tudo no mesmo saco. É verdade que quando nós não estamos no nível mais elevado, quando não estamos a marcar a quantidade de gols desejada, é verdade que surgem as críticas. Agora, os jogadores merecem mais apoio, particularmente nestas alturas mais difíceis. Nem sempre conseguimos controlar o jogo durante os 90 minutos. Surgem sempre momentos mais difíceis, particularmente quando estamos a falar da Liga Europa. Portanto, não é fácil para os nossos jogadores às vezes, mas não é nada de novo. Já o disse anteriormente. Portanto, isto não é nada de novo. Há pessoas que nunca estão satisfeitos com o desempenho dos jogadores, mas há outros adeptos que estão satisfeitos. Portanto, eu sei que tenho a certeza que para as meias finais também vamos ter um estádio cheio de adeptos. Boa noite, Mr. Roger Schmidt, António Pedro Carvalho para a RTP3. Acha que esse descontentamento dos adeptos pode dever-se ao facto de notar-se que há jogadores cansados fisicamente e mentalmente e o senhor fazer poucas substituições? Eu não quero realmente falar muito sobre os adeptos que não estão totalmente satisfeitos. Jogámos um bom jogo, acho que nós demonstramos que do ponto de vista físico os jogadores estão bem, portanto eu não quero fazer mais comentários sobre esse assunto. Good evening, coach. Muito boa noite. Marseille, again.
some extra injuries, so obviously you have Marsella tinha alguns jogadores que estavam lesionados, portanto o ambiente não era o melhor. Na sua opinião, qual é a equipa favorita? You misunderstand the atmosphere. It's normal at Benfica. Bom, eu acho que não percebeu bem o ambiente. Everybody's looking forward to the second leg in Marseille. Eu acho que todos estão ansiosos para a segunda mão que vai ter lugar em Marseille. Eu acho que isto faz parte do futebol. Às vezes, claro que os jogadores sofrem lesões, às vezes há uma falta de sorte. Isto faz parte do futebol. Agora, conseguimos ver hoje que o Marseille continua a mostrar um bom nível em campo e claro que vamos precisar de um nível muito elevado em Marseille. Vamos ter que mostrar uma boa mentalidade, uma forte personalidade, mas também creio que já conseguimos demonstrar inúmeras vezes que conseguimos jogar debaixo de pressão. Fizemos nesta época e vamos fazer o nosso melhor para conseguirmos o melhor resultado em Marseille.